A cada ano, toneladas de tainha são pescadas no litoral de Santa Catarina, movimentando a economia e a gastronomia do estado. A atual temporada de pesca começou no dia 15 de maio e se estende até 29 de junho. São apenas 45 dias, que vão ser ainda menores para um grupo de aproximadamente 500 famílias de pescadores artesanais. Segundo o deputado Edson Andrino, que falou sobre o problema na tribuna, o Ministério da Pesca ainda não liberou as licenças para o uso da rede anilhada, também conhecida por rede de cerco ou emalhe, muito utilizada no litoral catarinense. Pesca de praia, essa de arrasto, já está com a licença. E tem a rede de malha, aquela que o pescador sai com barco e cerca, que é a famosa rede anilhada. Essa aí é que está havendo uma discordância, né, ou não há um consenso entre quem autoriza, que é o Ministério do Meio Ambiente, o IBAMA e o Ministério da Pesca. E enquanto eles se conversam e não decidem, os pescadores não conseguem exercer a sua atividade, que é exatamente pescar tainha nessa época. E a pesca é por pouco tempo, é 45 dias. Ou eles dão essa licença logo, ou vão ter que ressarcir o prejuízo aí dos pescadores do litoral de Santa Catarina. Durante a mesma sessão, o escotismo também recebeu destaque. Atualmente, existem mais de 7 mil escoteiros no estado, distribuídos por 74 municípios. Em todo o Brasil, mais de 84 mil crianças e jovens participam das atividades. O deputado Maurício Scudillac, do PSD, foi homenageado com um lenço típico dos escoteiros. É de autoria do parlamentar um projeto de lei que tramita na Assembleia, que autoriza o Poder Executivo a conceder descontos no ICMS para as empresas que contribuírem com o escotismo no estado. Nós sabemos do trabalho que é realizado, da importância na formação da personalidade dos nossos jovens. Então, o nosso projeto, ele permite que o empresário, uma parte do imposto, faça como uma doação ao escotismo, podendo abater isso do imposto devido ao final do mês. O projeto está na Comissão de Constituição e Justiça e nós esperamos essa aprovação. O movimento escoteiro, ele tem por princípio a educação integral da criança, do adolescente e do jovem nas suas potencialidades mais diversas possíveis. E para isso nós contamos com adultos que são voluntários, tão somente voluntários, e mais de 2 mil no estado. E a importância do movimento escoteiro, ele é de educação não formal e complementar a educação de família, educação complementar à educação da escola, da igreja, e ele faz a interação entre essas instituições, mas especialmente, volto a dizer, especialmente complementar a educação que deve vir da família.